Malatya Merkez Yeni Cami. Malatya Merkez'den bir sürü. Olá, meus amigos do canal Questione-se, tudo bem? Eu espero que estejam bem. Neste vídeo, quero falar para vocês um pouquinho sobre o que é que aconteceu ontem na Turquia e que acabou abalando até mesmo outras nações. Um forte terremoto aconteceu na região e também hoje teve já um segundo tremor. Muitas pessoas foram prejudicadas, né? Muitas prédios caíram, casas, vidas foram perdidas. Infelizmente, o caos está instalado. A Turquia já pediu ajuda internacional para poder lidar com o problema. Todos os detalhes aqui nesse vídeo. Peço a você que compartilhe, que dê o seu like, se inscreva aí no canal se você ainda não é inscrito. Tá vendo no Facebook? Clica aí para seguir a página. Bom, pessoal, quando eu vejo essas coisas, automaticamente eu me lembro da Bíblia. Vocês sabem, quem me conhece, eu sempre faço, né, uma comparação, né? Eu olho os eventos, eu olho a geopolítica, eu olho... Porque tudo tá ali, né? É um roteiro que Deus nos deixou na Bíblia de que como as coisas acontecerão. Bom, lá em Lucas 21, se você analisar ali desde o versículo 5 para frente, você pode ir, por exemplo, no versículo 7, os discípulos perguntam assim: mestre, perguntaram eles, quando acontecerão essas coisas, né? Os sinais, etc. E qual será o sinal de que elas estão prestes a acontecer? Ele respondeu o seguinte, ó: cuidado para não serem enganados, pois muito virão em meu nome dizendo, sou eu, e o tempo está próximo, não sigam. Quando ouvirem, aí ele dá aqui a receitinha. Qual é a receita? Quando ouvirem falar de guerras e rebeliões ou rumores de guerras, né, não tenham medo. É necessário que primeiro aconteçam essas coisas, mas o fim não virá imediatamente. Então lhes disse, nação se levantará contra nação e reino contra reino. Esse ponto aqui, quando nós olhamos para o mundo, nós vemos que a incidência, né, ela está aumentando. A quantidade de guerras e rumores está aumentando de forma avassaladora. E aí, chega aqui ao ponto interessante. Haverá grandes terremotos, fomes e pestes em vários lugares e acontecimentos terríveis e grandes sinais provenientes do céu, né? Então veja, nós estamos vendo, na minha ótica, muito disso aqui. Né? Os sinais estão aí, estão sendo mostrados para nós. Cabe aquele que vê, entenda, tá certo? Bom, agora o que é que está acontecendo na Turquia? Só antes um recadinho. Pessoal, eu lancei um novo projeto. Você que está me assistindo, quer me apoiar nesse projeto? É um canal que eu lancei com a Simone. Tá muito bom esse canal. Nós estamos falando sobre muita coisa legal, né, para que você possa ali se entreter. Uma coisa mais leve, uma forma de apresentar bem leve. Eu peço a você que se inscreva aí, dessa força. Eu vou deixar um link aqui na descrição, é o canal Exploradores da Mente, tá bom? Eu conto com você que está me assistindo para dar essa força. O link está na descrição aqui. Bom, o que é que aconteceu? Teve um segundo terremoto lá. A Turquia foi atingida por um segundo grande terremoto, horas depois que um terremoto catastrófico anterior devastou a região, matando mais de 1.500 pessoas e ferindo outras milhares, enquanto derrubou inúmeros edifícios. O tremor noturno de 7,8 graus de magnitude, seguido horas depois por outro, um pouco menor, destruiu áreas inteiras das principais cidades turcas em uma região repleta de milhões de pessoas que fugiram da guerra civil na Síria e de outros conflitos. Então veja, gente, se coloque no lugar dessas pessoas. Gente, uma coisa que nós temos que ter é empatia nessa vida. Você se colocar na pele do outro, né? Imaginar. Então veja, pessoas que fugiram da guerra na Síria, se fugiram daquele todo aquele problema, né? Crianças, mulheres, homens, fugiram dali para não sofrerem. Estão ali seguros e de repente são abalados, perdem a vida ou perdem tudo devido a uma catástrofe como essa. É triste, né, gente? A gente pede a Deus que possa dar força para as pessoas que estão ali mediante tanto sofrimento. Bom, o terremoto posterior de magnitude 7.5 ocorreu às 13 horas e 24 de lá e duas milhas e meias a sudeste da cidade de Equinoso, a cerca de 60 milhas a norte do primeiro terremoto que causou devastação na Turquia e na Síria. Acredita-se que centenas ainda estejam presos sob os escombros em ambos os lados da fronteira como resultado do primeiro terremoto, e o número deve aumentar à medida que as equipes de resgate continuam a vasculhar
os montes de destroços nas cidades e vilas da região. Orhan Tatar, funcionário da agência turca de desastres, disse a repórteres que os dois terremotos foram independentes um do outro e disse que centenas de tremores secundários são esperados depois de ambos os terremotos. Os tremores foram sentidos tão longe quanto a Groenlândia. Só para você ter ideia da força desse terremoto, gente. Bom, o terremoto de magnitude 7.8 na manhã de segunda-feira acordou os moradores. Eles fugiram de suas casas aterrorizados na noite fria, chuvosa e com neve no sudeste da Turquia e no norte da Síria, abrigando-se em carros enquanto milhares de prédios desmoronavam. Os tremores do primeiro terremoto, que durou cerca de um minuto e pôde ser o maior da história da Turquia, foram sentidos até na Groenlândia, disse o Serviço Geológico da Dinamarca e da Groenlândia. As pessoas relataram ter sentido tremores no Egito, Líbano e também no Chipre, enquanto um alerta de tsunami foi emitido brevemente pelas autoridades da Itália. Há relatos de que também este tremor foi sentido lá em Israel, gente, também. Mas é lógico, de uma forma pequena, né? Só aquele chegou resquício do tremor, né? Nessas outras nações também. As preocupações com as pessoas presas sob os escombros aumentaram quando milhares de equipes de resgate entraram em ação, procurando por sobreviventes em meio aos emaranhados de metal e pilhas gigantes de concreto que podiam ser ouvidos chamando sob os destroços. Então as pessoas, né, elas ali no resgate conseguiam ouvir várias gritando por socorro que estavam debaixo dos destroços. Que Deus possa ter misericórdia, né, gente? Bom, muitos vídeos e fotos que são aterrorizantes de toda a região mostraram a destruição causada pelo terremoto. Um vídeo da cidade fronteiriça de Azaz, na Síria, mostrava uma equipe de resgate correndo desesperadamente por um campo de escombros com uma criança ferida nos braços, enquanto o outro mostrava o colapso total de um prédio em Sanliurfar, na Turquia. Bom, o primeiro terremoto da segunda-feira foi centrado no norte de Gaziantep, na Turquia, que fica a cerca de 60 milhas da fronteira com a Síria. E tem uma população de cerca de 2 milhões de habitantes. A região abriga um grande número de refugiados. Ele atingiu às 4 horas e 17 minutos da madrugada, a uma profundidade de cerca de 11 milhas, informou o Serviço Geológico. Um forte tremor secundário de 6,7 ressoou cerca de 10 minutos depois, causando mais estragos. A própria agência da Turquia disse que 40 tremores secundários foram sentidos. A Agência de Gerenciamento de Emergências e Desastres da Turquia disse que o terremoto matou milhares de pessoas. Bom, o presidente da Turquia, o Recep Erdogan, anunciou que o número de mortos em seu país subiu para 912, enquanto outros 5 mil ficaram feridos, revisando os números anteriores. Erdogan descreveu como o maior desastre do país desde 1939, quando 33 mil pessoas morreram no terremoto de Esrikam. Bom, milhares de pessoas morreram nos terremotos de hoje, se contar não só a Turquia, tá, gente, mas a Síria e outras regiões. Ele acrescentou que 2.818 prédios desabaram como resultado do terremoto da segunda-feira. Ele disse o seguinte, abre aspas, "Todos estão se esforçando de corpo e alma, embora o inverno, o clima frio e o terremoto que ocorre durante a noite tornem as coisas mais difíceis. Não sabemos até onde chegará o número de vítimas, já que os esforços para levantar os destroços continuam em vários edifícios na zona do terremoto." Bom, meus amigos, não é fácil, né? Nós estamos vendo que esse tipo de situação ele está aumentando. São grandes terremotos acontecendo com uma incidência enorme, né, que nós estamos vendo. Na minha ótica, são os grandes sinais que já acontecem. Estes sinais, nós não precisamos esperar, por exemplo, acontecer catástrofes como essas. É só olhar para a sociedade, eu sempre falo isso. Por exemplo, se você for no meu Instagram hoje, tem um vídeo lá que eu não vou colocar aqui, por óbvio, você vai entender se você acessar lá. É Renato Questiones, tudo junto, meu Instagram. Tem link aqui na descrição também. Você vai ver como é que está a sociedade, a quem eles estão cultuando, o que está acontecendo. Aí você vai entender o porquê que eu digo que as profecias estão se cumprindo, os grandes sinais estão sendo dados e que uma linha no mundo está sendo traçada dividindo o povo em dois lados, aqueles que querem Deus e aqueles que não querem. É isso que está acontecendo. Bom, que Deus tenha misericórdia do povo da Turquia, da Síria, de toda a região ali onde foi abalado, né? Então foi sentido esse terremoto ali no Líbano, na Síria, na Jordânia,
né? Amã, teve próprio Israel, Groenlândia sentiu alguma coisa, a magnitude da força desse terremoto, né? É lógico que a ênfase foi Turquia e Síria, onde, né, desabou ali muitos prédios e muitas vidas foram sentidas. Nos outros foram perdidas, né? Em outros lugares, foi apenas sentido ali aquele tremor, né? Como já aconteceu até no Brasil, quando ocorre um forte terremoto, por exemplo, no Chile ou alguma outra região, acabou até sentindo um pouquinho aqui no Brasil, né, o pessoal, e tem vídeos assim. Então foi algo assim realmente avassalador, né, e não foi apenas um terremoto, foram dois. E é esperado, né, mais aí tremores na região. Deus possa ter misericórdia, mais uma vez eu digo aqui. Bom, deixa sua opinião, compartilha esse vídeo, né, dê o seu like, se inscreva aqui no canal e ative as notificações, que você ajuda e ajuda muito aqui o nosso trabalho. No Facebook, peço a você que possa seguir a página aí, se você ainda não segue. Bom, vou ficando por aqui. Peço a você que dê aquela força. Aqui no YouTube eu vou deixar na descrição o link do canal Exploradores da Mente, onde eu estou fazendo, né, com a Simone. Está sendo uma apresentação bem legal. Estamos gravando aí todo dia para vocês. Então eu acredito que é um trabalho que já nasceu para dar certo. E eu conto com vocês, vocês que gostam. Renato, eu gosto de você, tô junto, tal. Chega lá. Clica aí no link. No Facebook eu vou deixar o link no comentário, tá certo? O primeiro comentário você vai encontrar aí o link, combinado? Que Deus te abençoe, estamos juntos, até o próximo vídeo. Vivemos tempos sombrios. Os inimigos da verdade tentam sufocá-la de todas as formas possíveis. Nós somos os guardiões da verdade. Nós somos a geração que mudará o Brasil. Com Deus à frente, não há o que temer. Eu sou o Renato Barros. Sejam bem-vindos ao canal Questiones.